E aí, meus amores, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês eu fazendo o mais slime. E, gente, é a primeira vez que eu faço mais slime sem ser caseira. E, gente, eu tô gravando aqui nesse cenário... Sarso. Eu tô gravando aqui nesse cenário porque minha mãe não deixou eu gravar lá dentro, porque eu vou fazer muita sujeira, mas pelo menos eu vou gravar. E, gente, olha, eu cortei o cabelo. É porque também tá chegando verão, aí tá muito calor e eu vou nadar também, né? Então, gente, eu tô aqui com a água boricada, com um tubo pequeno de cola. É pequeno porque eu vou fazer um teste, né? Um pote, uma colher e a espuma de barbear do meu pai. E, gente, o corante tá ali porque eu vou fazer uma surpresa pra vocês. Aqui já tem um pouquinho de cola mesmo, porque eu só queria ver. Mas vamos lá colocar. Bom, eu vou abrir aqui a cola, né? Ela tava fechada. Não, mentira, a cola. Aqui, vai, vamos colocar então. Vou tirar a colher. Gente, é muito satisfatório. Sai. Tá, e agora as máquinas ligam, né? Que legal, gente. Olha aqui, eu achei que ia ser pouquinho. Pra quem vai fazer um teste, tá um pouquinho demais. Gente, esse pote é da minha Quimeleca. Bom, Quimeleca não. Gelelé Slime, que eu mostrei pra vocês. Vai estar aqui na descrição do vídeo, que teve a parte 1 também, né? Porque ela ficou dura e eu odeio slime dura, arrebentando e escura, porque ela ficou escura e suja. Então eu joguei ela fora. Eu acho que ela ainda tá ali, não sei, ou talvez o caminhão de lixo pegou. É possível. Gente, eu coloquei até o adesivo, olha. Porque era pra mim na escola, no caso, caiu, deixei guardado. Gente, olha que legal! Eu vou deixar pra colocar em último, ou talvez agora. Ai, gente, agora, né? Meu Deus. Não foi uma boa ideia aqui, né? Gente, é que eu tô com uma roupa nova, sabe? E esse é o uniforme da minha escola. Sai, gente, 2 minutos só pra mim tá falando e colocando essa abençoada da cola. Eu vou dar pausa e já volto. Bom, gente, aqui. Uma dessas cores vai ser essas. Gente, eu vou usar essa daqui, mas eu vou usar uma que quebrou inteira. Porque, sem querer, derrubou no chão e minhas primas pegou. Então, eu vou pegar. Assim, já caiu aqui. Então, eu vou colocar e já volto. Bom, gente, as cores que eu coloquei foi esse blush e esse daqui, que tava super acabado. Então, vamos mexer. Gente, que cor será que vai ficar? Ele fica sem cor? Já sei. Vou botar tudo, então. Então vai ficar sem cor. Slime sem cor. Isso não tem graça. Ai, eu achei essa cor tão bonita, gente. Por quê? Então vamos colocar um pouquinho dessa. Gente, ficou uma cor muito legal. Olha isso. Agora eu vou colocar espuma de barbear. Ai, eu acho que eu exagerei. Não, ainda tá bom. Epa. Acho que eu coloquei um pouquinho demais, né? Tá, mas agora vamos... Tá, aqui. Gosto de slime fluffy. Gente, essa slime que eu tô fazendo, ela é a mais normal que tem. Ela é fluffy, sabe? Ela tipo... Ai, tá lacrado. Lacrado, não sei. Peraí, gente. Gente, tá muito legal. Agora eu vou colocar água boricada. Ah,
meu Deus, caiu um negócio aqui também. Opa. Olha aqui. Gente, olha. Aos poucos, água boricada, viu? E não pode colocar na boca. Isso é tóxico. E também pede para sua mamãe e seu papai, o responsável, deixar você fazer. E para ele também tá te olhando, porque às vezes isso pode cair na boca e não vai ser muito bom. Pronto, gente, aqui, ó. Vamos ver. Eu vou colocar mais um pouco. É porque a água boricada, ou ela pega ponto com a espuma de barbear, ou é com o bicarbonato de sódio. Oh my gosh. Gente, tá muito bonita. Eu achei que ia ficar uma cor metálica, porque a cor é metálica. E não ficou metálico. Gente, eu tô amando. Gente, eu vou ir colocando 3 pinguinhos aos poucos. Pra mim não acontecer de dar errado. Ai, gente, eu tô muito emocionada. Ai, eu não aguento esperar, coisa chata. Meu Deus, agora acho que eu coloquei demais. Tá, gente, agora... não vou ficar na mão, não. Que nojo. Gente, tá parecendo chiclete. Tô muito triste. Eu vou botar aqui, porque eu odeio quando suja aqui também. Oh my gosh. Gente, olha que legal. Gente, eu vou colocar mais um pouquinho só, porque o ponto não está pegando. Gente, eu também não quero a slime tão assim. Bom, gente, está dando ponto aqui, né? Ai, tá dando muito ponto. Gente, eu tô muito feliz. Eu amo slime. Principalmente quando é a gente que faz. Porque, tipo, a gente faz do nosso jeito. Aqui tá quase ativado. Sim, eu perdi a maioria da minha slime. Porque eu achei que tava na hora. Eu achei que tava na hora de pegar, mas não tava. Então grudou tudo na minha mão. E como eu odeio coisa que gruda na mão, eu lavei e não esperei nem um pouco. E gente, olha, água boricada, eu vou falar a verdade. Eu não achei bom. Eu achava que a água boricada era o melhor. Mas não, é o Borax mesmo. É porque muita gente fala, o Borax pega ponto mais rápido, não precisa de espuma de barbear, nem bicarbonato. Aí eu achava, deve ser ruim, né? Porque sei lá, se ele está falando, né? Mas aí não pega o ponto, tá, gente? Olha, eu não consegui fazer pegar o ponto. Quando pega o ponto, quando fica assim, logo já vai ficar super... Opa! Gente, a única coisa que eu sujei foi o chão, que eu já limpei. A minha roupa, ó, tá impecável. Ela não sujou. Sorte, né? E o pote, né? E minha mão também. Olha aqui, gente. E eu odeio coisa que gruda. Mas o chão eu já até limpei já. Aqui, ó. O chão pra limpar, só se fazer assim e pegar o corpo. Então, gente, olha, não deu muito certo. Aqui, ó, eu coloquei mais espuma, né, pra ver se pega o ponto. Não pega. Ou eu não sei se eu fiz alguma coisa errada, ou se alguma coisa vencida, não sei, derretido, não sei.
Mas eu espero trazer mais pra vocês aqui, né, gente? Tentar fazer certo. Mas vamos tentar ativar essa daqui. Porque, olha, gente, demorou pra mim. Grudei tudo, sujei tudo. Vai ter que ativar. Tá, ela tá bem mole. Tá vendo, gente? Eu coloco um tanto, ó, e não ativa. Outra vez tem que mexer mais. Ah, não sei se eu vou mexer com a mão não, porque senão, né? Vamos lá. Tá tudo grudento. Tá vendo, gente? Vocês viram o tanto que eu coloquei e tá, tipo, super... E não tá clique, porque eu não sei se é sem ativar ou nada. Nossa. Oh my gosh. Gente, eu tipo achei que ia dar super certo, mas olha. Agora tá ficando até boa já. Só vou colocar mais um pouco aqui também. Gente, coloquei demais. Agora, se não ficar no ponto, aí vai ser ruim, hein, água? Delicada. Gente, eu recomendo vocês usar o Borax mesmo, sei lá. Olha aqui, gente. Até o que tá no meu braço ativou. Tá virando espuma. Gente, vocês não têm noção o tanto que tá ruim. Tá, agora eu vou tentar mexer com a mão. Sem fazer meleca na outra mão também. Ó, até que já tá pegando mais o ponto. Acho que é falta de mexer. Recomendo vocês usar, tá? Mentira. Gente, eu não sei se é porque eu fiz alguma coisa errada. Mas aí vocês, se vocês sabem fazer, vocês colocam aí pra mim, tá? Talvez esse vídeo não vai ter intro, porque tá, tipo, gigante. Ó, já tá ficando com clique já. Tô gostando. Gente, e também, qualquer coisa, se ficar duro, é só você colocar pasta de dente e um pouquinho de hidratante corporal. Eu faço isso, né? Tipo, nas minhas quimeleca, ou a moeda, não sei o que faz. Eu fiz isso quando ela estava ficando dura, mas teve uma vez que não tava dando nem pra mexer. Olha, gente, eu já tô gostando já. Só vou colocar um pouquinho, que agora só falta de mexer. Gente, mas teve uma vez que tava aqui, ó, com esse ponto, só que ficou tudo mole de novo. Vamos ver. Tá dura. Tá vendo, gente? Aos poucos. Tá vendo? A minha já tá dura, ó. Não, tá assim. Tá. Quando a gente estica ela rápido, ela quebra. Vou mexer. Tá, ela tá meio quebradiça, mas ainda tá meio mole. Tá grudenta. Olha aqui. Ah, não, gente, nem pra isso nem isso eu sei fazer. Gente, eu sou muito ruim em tudo. Tem algumas coisas que eu sou boa, mas tipo nisso. Eu achei que eu ia me sair super bem. Porque, tipo, desde quando começou, tipo, ficar super na moda, eu nem tava sabendo. Depois que eu fiquei sabendo, aí eu achei, tipo, muito legal. Minhas amigas faziam, dava muito certo.
eu ficava tipo, meu Deus, só eu que não vou fazer. Aí eu pedia pra minha mãe, ela não deixava. Só que aí agora ela deixou, né? Só que aí, olha aqui. Isso que vira. Então, querida, pega o ponto. Pega o ponto, vê se pega o ponto sem ficar dura. Gente, eu vou esperar e já volto.